chegando, donos da bola no ar e já sem perder tempo, que não dá pra perder mesmo. Vamos falar de seleção. O Brasil goleou a Tunísia. Ai, mas seleção, gente, a Copa do Mundo, pra quem não sabe, tá logo ali, né? Tá quase começando. E o Brasil deitou. Eu ontem fui lá na KTO.com e meti 2 a 0. Aliás, meti mais de 2, tá? O Brasil marcaria mais de 2. O Brasil goleou. Mas que eu tava imaginando que o Brasil fosse meter um 2 a 0 pra dar aquela administrada. Os caras têm muito apetite. É muita qualidade. Ah, mas é a Tunísia, gente. Não estão cansados de ver a seleção do primeiro escalão do futebol mundial pegar as seleções do nível da Tunísia e tomar calor. Peraí, né? E outra coisa, falei agora no jogo aberto que pena que a imprensa da Europa demorou tanto tempo para ver que a seleção brasileira, honestamente, chega como grande favorita. Ah, mas tem outras? Claro, a França é uma outra favorita. A Inglaterra é uma outra sempre. A Espanha, a Bélgica. A Alemanha. Então, quer dizer, mas o Brasil chega muito bem. A Argentina, muito consistente. Ontem, mais uma goleada, Monstrão. Boa tarde. Jogando bem, muito boa tarde a todos. Jogando bem, né? O Rafinha tentando cavar ali uma vaga entre os titulares. No meu time ideal, ele está. E o Brasil mostrando que, mesmo com desenhos diferentes, tem jogadores que individualmente são muito fortes, né? Poder de decisão incrível dessa seleção brasileira. Várias boas opções para o nosso treinador. Jogou mais uma boa partida. A Tunísia entrou batendo Mike Bengala de cego, né? E aí teve um jogador expulso. Mas mesmo com um a menos, a Tunísia veio para cima, né? Quis participar bastante no setor ofensivo. Isso facilitou ainda mais o nosso trabalho. E o Brasil chega muito forte, mais forte do que na última edição da Copa, na minha opinião, ó querido HG, mais conhecido como Urso Cremoso. Muito sabe, bem. Sabe o que me chamou boa tarde, a atenção? Boa Thiago tarde, Fernando. Tudo bem? Elton Lopes. Thiago Fernando. O Elton tem andado mais tranquilo. Boa tarde, HG. Boa tarde, meus amigos. Sabe o que me chamou muita atenção no jogo de ontem? Em alguns momentos, o Paquetá aberto pela esquerda e Neymar no meio. E aí dá para fazer a escalação que eu considero ideal, que é com o Vini Júnior jogando pela esquerda e o Neymar mais recuado no meio campo. E eu prefiro quem? Jogar dessa forma. Desculpa, boa tarde, pessoal, mas sairia quem nessa situação? Então, Paquetá. O Paquetá sairia do time? Acho que é tirar o Paquetá. Você tiraria o Paquetá? Não. Esquece. Eu disse que dá para tirar o Paquetá e colocar o Vini Júnior. É porque eu prefiro o Vini Júnior ao Paquetá. Sim, aí você colocaria o Neymar como fazendo esse homem do meio que vem de trás. E foi o que o Tite fez isso ontem. O Paquetá jogou aberto em muitos momentos pela esquerda. Sim. E o Neymar jogando como um camisa 10. Eu tiraria o Paquetá e colocaria o Vini Júnior. Porque aí nós teríamos muito mais qualidade no ataque do que com o Vini Júnior e com o Paquetá. Sabe quem tá gostoso de acompanhar toda essa seleção aí? É a quantidade de bons elementos e de boas formações que o Tite tem. Quando a gente nota que ele tá levando uma quantidade alta de atacantes para essa última convocação aí, ele levou 9, se eu não me engano, 9 atacantes. Ele pode fazer uma variação absurda em qualquer situação. Então, pensando Copa do Mundo, que é tiro rápido, que é um tiro curto, que é aquele jogo assim, se apertou, você vai colocar jogadores que realmente vão mudar a logística, a empreitada da turma ali dentro de campo. Por exemplo, você pega e coloca um Pedro em campo, você ganha muito em determinados pontos que outros jogadores, que são craques, gêmeos, que não dão. Então, essa seleção está dando muita opção para o Tite. E isso que faz o torcedor hoje do Brasil chegar animado à Copa do Mundo. Algo que não acontecia há muito tempo. Ontem eu bati um papo com o Monstrão, a gente falava que nas laterais, talvez seja os dois setores onde o Tite tem um certo desconforto, né? Porque aí o Monstrão até lembrou, né? Pô, nós tivemos Daniel Alves e Marcelo, tivemos Cafu e Roberto Carlos. Hoje você tem o Danilo, o Alex Telles. E daqui a pouco a gente não sabe se vai ser o Alexandre, se vai ser o Lodi, ninguém sabe. Então, mas ainda assim, são laterais muito seguras. Você tem dois zagueiros que são, de fato, os nossos disparados, nossos dois melhores e talvez estão entre os melhores do mundo. Aí no gol nós estamos extremamente bem servidos. O meio campo, o Thiago falou aqui sobre a questão de que ele prefere o Vinícius Júnior ao Paquetá. Bom, aí se você analisar jogador por jogador, sim, mas o encaixe, né, com o Paquetá tem funcionado. Então acho que dificilmente vai mudar. Agora, acho que o Tite tem variação demais, Valu. Variação demais. E outra coisa, que o Neymar disse ontem, eu falei agora no jogo aberto, o Neymar disse ontem na zona mista. A seleção hoje é um conjunto. Ou seja, logo, não depende só dele. Em outras oportunidades, a seleção dependia
da bola chegar nele e ele sair costurando, fazendo um contra um para resolver. Hoje o Brasil tem Antony, Rafinha, são jogadores que fazem. Ele faz, o Vinícius Júnior faz. Então você tem uma infinidade de outros jogadores. Rodrigo, e aí vai, que resolvem o problema. Agora, além disso, além do jogo, eu queria que você falasse mais uma vez dessa desgraça, desse negócio de ficar praticando racismo. A hipócrita da FIFA, que leva a Copa para a Rússia, que é um país que boa parte da população comete esses atos absurdos, e eu contei isso, que o Manula, meu amigo Manula, foi na Copa da Rússia, aí juntou com os caras lá, parece que os... Que eles eram de algum país da África, eu não sei, eles estavam lá no hotel, e aí vamos para um lugar à noite, tomar um negocinho, bater um papo e tal. Aí o cara do hotel virou pro rapaz que estava com uma nula, porque era negro, e falou, você não pode entrar. Então, lá na Rússia, aí a FIFA levou a Copa. Lá no Catar, qualquer manifestação que tenha qualquer ligação com gays, Não é isso que eles usam lá, não. Qualquer manifestação uma afetiva e tal. O cara pode ficar preso. Então a FIFA tá levando a Copa para esses lugares. Mas ela tinha que dar exemplo, como ontem, quando atiraram as bananas lá pros jogadores, dar exemplo e já começar a punir agora, porque era jogo valendo já para a Copa do Mundo. Sabe por quê? Porque se um jogador é expulso ontem, ele não estrearia na Copa do Mundo. Valu, boa tarde. Boa tarde, Everton, amigos e telespectador em casa. Vamos começar a falar da parte agradável, né? Quase parafraseando a música do Barão Vermelho, Pequenas Poções de Ilusão. Canta pra gente. Pequenas Poções de Ilusão. Maior abandonado. Me interessam. Eu tomei grandes poções de ilusão ontem assistindo o jogo da seleção brasileira. E realmente o conjunto me animou bastante. E esse aspecto do racismo, Everton, amigos, telespectador, talvez, né, por isso tudo que esteja acontecendo, eu estou mais afinado com este momento da seleção brasileira, né? E até por conta da mensagem que o Brasil entrou em campo ontem. Se não fossem nossos jogadores negros, nós não teríamos os títulos mundiais que temos. E sabe, que eles vençam a Copa, de preferência invictas, E dê um show e dancem dentro do campo. E seria, olha, uma realização e tanta poder acompanhar isso. Tá aí. A gente vai continuar daqui a pouco tratando de outros assuntos. Obviamente, de Campeonato Brasileiro. Seleção, a gente dá uma passadela. Daqui a pouco, Campeonato Brasileiro, Cruzeiro em campo, Atlético em campo, América e tal. A gente vai falar de tudo isso. Mas eu queria chamar o Francis para falar para vocês... De rejuvenesce. Tem que ser no pique, porque hoje o tempo é exíguo. Daqui a pouco, grande Francis. Boa tarde, daqui a pouco vamos fazer um bem bolado lá com o Neto aí, no Donos da Bola de São Paulo. Fique ligado aí que daqui a pouco vamos bater um papo com o Neto. Você tá demais. A rejuvenesce está democratizando o que vocês vão saber agora. Perfeitamente. A rejuvenesce, eu gosto e repito, democratizou o transplante capilar que antes era para pouquíssimos. E tem mais. Nós estamos, Everton, declarando guerra. Não guerra aos carecas, mas guerra à calvície. Portanto, você que está vendo essas fotos na sua tela, tem vontade de realizar seu sonho de voltar a ter cabelo? Entre em contato conosco, 31958000. Esse telefone também é o WhatsApp que nós vamos resolver. E por que guerra? Porque você que está escutando hoje é um privilegiado. Porque a campanha é para você agora. 12 parcelas sem juros. Isso mesmo, você vai dividir o seu transplante capilar em 12 parcelas sem juros. 31958000. Veja os resultados que estão na sua tela, todos os casos feitos pela nossa equipe na Rejuvenesce e envie suas fotos com o seu telefone celular para esse número, porque a nossa equipe já vai falar agora para você sobre o seu caso, sobre como que vai ficar, sobre as possibilidades. Portanto, está declarado. Aí, envie suas fotos, estamos aguardando. A guerra está declarada. Guerra à calvície. Não se esqueça. 31958000. Estamos aguardando seu contato. 12 vezes sem juros. Ninguém segura nós, grande Francis. Obrigado, meu irmão. Pessoal, depois do recado do Francis e da Rejuvenesce, a gente precisa também falar, né, de algo ocorrido, que eu não gosto, estava falando até com o Stefano ali na redação,
É, isso é notícia do Brasil Urgente lá pro Maracanã, mas acho que a gente tem que repudiar sim. Repudiar atitudes de facções, como o que aconteceu hoje na 381, onde as facções se encontraram, né? É, do Cruzeiro e do Palmeiras, que são facções rivais, briga generalizada, baleados, gente muito machucada, sabe? Um negócio assim, o ódio estabelecido, como há muito tempo acontece, é notícia policial, isso é coisa de bandido, bandido, que a gente tem que abominar, a gente tem que repudiar e demonstrar toda a nossa ira contra esse tipo de atitude. O sujeito não quer só torcer, o sujeito quer torcer e matar, o sujeito quer torcer e espancar. Isso é um escândalo, isso é um absurdo. Mais uma vez estamos assistindo a essas cenas de selvageria, de bandidagem plena e absoluta. E sabe quando é que isso vai acabar? Nunca! Nunca! Porque aconteceu agora, aí torcidas que são coligadas, uma sente, pega a dor da outra e já vai vingar, não se sabe o que vai acontecer hoje. Depois do jogo do Cruzeiro, quando esses caras estiverem voltando de Campinas, não se sabe. São Paulo está colado em Campinas. A polícia não vai trazer esses caras aí até Belo Horizonte, escoltando. Então, por isso que isso vira uma merda interminável. Isso é abominável e, mais uma vez, fica aqui, da nossa TV Bandeirantes, dos nossos donos da bola, repúdio total a esse tipo de bandidagem estabelecida num país onde está estabelecido o ódio, a intolerância, o desrespeito, é tudo na base da coação, da intimidação, é arma, é o cacete, aí acontece essa merda que vocês estão vendo aí. Mais uma vez, quando não houver punição, meu povo, isso vai continuar, lamentavelmente. Ai, meu Deus do céu, fala aí, André, desculpa, André, fala de novo aí. Tá, deixa eu dar uma respirada aqui, depois de dar um pau desse também, eu preciso dar uma respirada. Vamos falar de coisa boa? Então vamos falar. Você está sofrendo para pagar as prestações do carro, da moto, da van, do caminhão? Agora eu estou tranquilo. Reinaldo Pereira, que aliás tem esse nome, em homenagem ao rei Reinaldo. O Reinaldo me chamou nas redes sociais e disse para mim, Everton, eu tenho visto diariamente você falando aí sobre juros abusivos embutidos nos contratos de financiamento. Everton, eu tenho aqui dois contratos. Eu vou fazer a consulta lá, eu pago alguma coisa pela consulta? Eu disse, não, Reinaldo, você não paga nada pela consulta. Ele foi e fez dos dois contratos. Um contrato, não tinha juros abusivos. O outro contrato tinha muito, e a prova está aqui, ó. R$44.400 era a dívida com juros abusivos, pagou 12 mil, quitou o financiamento. Pula aí, tem mais gente aí. Oriel de Souza, bairro São Caetano, Betim, a dívida, R$48.332. Foi lá, fez a consulta, nesse telefone aqui, 2566-2701, chamou nossos consultores do WhatsApp, consulta, detectou juros abusivos, entrou com o processo, ganhou, pagou R$ 5.685 e quitou o financiamento. Vocês estão entendendo? Aí tem o Douglas Alves dos Santos também, lá do bairro Paulo VI, R$ 53.109, pagou R$ 15 e está resolvido, em 6 meses de processo resolveu, é o que eu digo todo dia. Tem juros abusivos? Então, vamos fazer a consulta, detectar juros abusivos, parar de pagar juros abusivos e resolver o problema. Nós vamos resolver o seu problema. 2566-2701. E também aquele QR Code para você apontar sua câmera para lá. Fala com a Solução Consultoria. Resolve o seu problema, meu querido. E para de pagar juros abusivos. 3 minutos e 5. Rapidinho. Intervalo. Daqui a pouco vamos falar de Atlético, de Palmeiras, Cruzeiro e Ponte Preta. Vamos falar também no América com Cuiabá. Vamos falar de tudo isso. É na volta. E daqui a pouco vamos fazer um link com o Donos da Bola lá de São Paulo. Bater um papo com o Neto Veloso, Souza, toda a turma lá. Dentro de instantes aqui na tela da Band. É lá e cá. Até já.
volta. E tem que ser no pique mesmo. Para falar do melhor colchão do mundo, estava conversando hoje pela manhã com o Rogério da Minas Lube. O Rogério falou: Everton, já fiz meu pedido lá na Oriental Médico, falei com o Heloísio, falei: Fai, filho, você pediu qual? Eu pedi um 2,50 por 2,20. Falei: você é louco, você não vai nem conseguir dormir de conchinha com a cremosa desse jeito. Oriental Médico, nossa especialidade é cuidar do seu sono. Temos tecnologia, temos selo do Inmetro, temos preço, temos condição ou condições, temos travesseiros que eu vou mandar de brinde se você comprar com massageador ou sem massageador. Vou te mandar cama box também, que é essa que está aqui ao lado. Você comprando com massageador ou sem massageador, eu vou mandar para você a cama box e vou mandar para você os travesseiros também. Para isso, você tem que fazer o seguinte: para melhorar a sua capacidade de dormir bem, acordar melhor ainda, para reequilibrar as funções orgânicas, auxiliar na sintetização das vitaminas do corpo. Isso aqui é uma noite bem dormida. Não tem nada melhor que uma noite bem dormida. Então você vai ligar no 0800 038 2000, vai dizer que viu aqui nos Donos da Bola e que quer comprar. Aí você vai pensar, você deve estar pensando que é caro. É óbvio que não é. Se fosse caro, eu nem falava aqui, porque se o povo não puder comprar, aí não adianta falar aqui. Ah, tá, compra o colchão, quanto custa? 200 mil reais, não dá. Então, aí o Heloísio fez o compromisso de fazer um preço bom. Então é preço e condição espetaculares, 0800 038 2000 ou no WhatsApp 99216-0262. Você vai ligar agora e aí ligando, compra direto da fábrica, não tem atravessador, não tem comissãozinha, gordurinha, nada disso. Vai comprar o melhor colchão, dormir bem, acordar melhor ainda, viver bem, viver 280 anos, que é a nossa média depois de comprar Oriental Médico. Vamos viver 280 anos sem envelhecer, sem ter problema de saúde, sem ter preocupação, porque uma noite mal dormida vale mais do que 200 caixas de remédio para te tranquilizar. O Ale era assim, tomava remédio, tinha problema. Começou a dormir no colchão Oriental Médico, já está durando 2 meses aqui na banha. Oriental Médico é o nome. Gente, o Pessolano, vocês não estão preparados para essa discussão. Um dos principais nomes do Cruzeiro, do acesso do Cruzeiro, foi esse homem aí, uruguaio. Chegou, quase ninguém conhecia, caiu nas graças da torcida. Ai, mas os resultados... É óbvio que sim. Conheça um pouco mais desse cara que faz o melhor trabalho do futebol brasileiro na temporada. Quem concorda, respira. Veja aí. Você meteu? Todo jogo é uma final. Você sabe jogar finales, porque até agora jogamos 30 finales. Desde o primeiro dia você está jogando finales, lo falamos sempre. Hoje é uma final mais. O grande herói não entrou em campo, mas teve de ser contido para continuar de fora. Paulo Pezzolano. O treinador uruguaio chegou na Toca da Raposa logo no início do ano, como uma das primeiras escolhas da gestão de Ronaldo. Somos o mais grande que há na segunda divisão, temos que assumir isso, né, Mineiro? E depois é a maneira de nós ir para frente, sempre pensar no arco rival e fazer tudo para ganhar o jogo. No Mineiro, levou o Cruzeiro até a final do torneio, após 2 anos. No Brasileiro, colocou o time nos trilhos, dando a sua cara à equipe. Quero hoje um equipo intenso pra caralho, hein? A gente, a torcida pode puxar, mas depende de nós dentro do campo. Deixem-nos 100% dentro do campo. Muita intensidade, gente, e o melhor para vocês. No vestiário, se fez ouvir em alto e bom som. Temos 9 milhões olhando na TV para ganhar hoje. Não acham que estamos sozinhos aqui, hein? Tá? Então tem que colocar essa raça que colocamos de local. Vocês estão revivendo a um gigante. Quando entrem no campo hoje, somos locais nós. Entrem com valentia, entrem com coragem. Agora mais que nunca, entre a 100%. Todo o que está lá fora, a 100%. Ele vive a intensidade na beira do campo. Broncas com a arbitragem foram recorrentes. Foi para o vestiário mais cedo em 4 partidas. No fim do ano, prometeu que ficaria mais comportado, mesmo a contragosto. Eu gosto de ver de outra maneira. Sim? Gosto de viver o jogo de outra maneira. Mas não queda de outra. Tenho que ficar mais tranquilo. Mas eu gostava quando era pulso. Pezzolano, a mente do vestiário que conquistou o carinho da torcida. Bom, para não falar que eu sou caseiro... É caseiro. Né, vou passar para 2 aqui.
Tem que ser 40 segundos para cada. Você, Pessolano, melhor trabalho do Brasil ou você vai dizer o que você falou fora do ar? Não, para mim tá entre os melhores trabalhos do Brasil. Vagabundo. Disparado o melhor trabalho da Série B. Realmente tá um pouquinho tá descontrolado. Hã? Tá fala? Com medo? Tá pouquinho... com medo de assumir o quê? Ei! Tá um pouquinho descontrolado a beira do gramado. Descontrolado? É no texto a gente viu, sai mais cedo. Quer dizer, não é que ele tem dentista, ele foi expulso. Várias e várias vezes. Então, tem que ir easy, my boy. Segue o exemplo aqui do Elton, o nosso querido Harry Potter com o aplicativo. Fica mais calminho, sabe? Às vezes tem que liberar um catupiry pra dar uma soltada na musculatura. Ô, liberador de catupiry, fala aí do Pessolano pra nós aí. Se é ou não é, você confirma. Você tá comigo? Sempre, né? Como caseiro. Fala o Alê, caseiro, desde caseiro. 1981. Diante do que estava previsto ser entregue, entregou ainda com 7 jogos de antecedência. Melhor trabalho do futebol nacional. Precisa descontrolar a beira do campo, mas o critério precisa de ser adotado para todos. Ó, amanhã você vai estar lá na Praça 7, né? Cara, então... Vai! Ó, e vai que eu vou arrumar pro seu plano de saúde top! Não. Que você sempre sonhou, você achava que não podia pagar, mas eu tô apresentando para você da Valen da Unimed. A partir de R$ 87,45, gente, é barato demais, o preço é muito bom e vocês vão ter a proteção da Valen e também da Unimed, que são parceiras, e tudo fica mais fácil. A Valen é a maior administradora de benefícios exclusiva à Unimed do país, oferece planos a partir de R$ 87,49. Perde tempo não, tem que ter plano de saúde, gente, tem que se proteger. A Valen e a Unimed estão dando uma condição de R$ 87,45 por pessoa por mês, é muito barato, 3249-3000, liga agora. Não espera mais não, 3249-3000. É Valen, é Unimed, é qualidade, é dignidade, é cuidado com você e com a sua família. Valen Unimed. E a gente, em nome de Valen Unimed, vai pro YouTube agora, youtube.com/TV Band Minas. Bora, meu povo.
YouTube. Desculpa aí pela demora, pessoal. A gente estava alinhando aqui umas questões técnicas, porque daqui a pouco a gente vai fazer cadeia com o Neto lá em São Paulo, com os donos da bola de São Paulo, pra gente bater bola sobre o jogo de hoje, sobre o reencontro do Atlético contra o Palmeiras. Então, daqui a pouco, Netão. Neto é gente boa, Ale? Muito gente boa aí. O Neto é uma das figuras mais generosas que eu conheci na vida. Ajuda muita gente, é doido, mas é do bem. Isso que você perguntou pra mim, mas você perguntou pra você. Porque eu gosto de perguntar e responder. Tá, mas eu não sou pra influenciar o teu caseirinho, Valu, que tudo que você fala concorda, ok? Mas nessa você concorda. Neto é muito generoso, faz muito bem. Não, o que ele faz na Crack Neto, eu acho, assim, muito legal. Tem um amigo meu, que inclusive hoje está narrando na Bandeirantes, que é o Pedro Martelli. Muito bom, trabalhei com muito ele bom. Lá em São Paulo, na capital. Foi revelado na Crack Neto. E é muito bom. Não, baita mesmo os caras velhos de guerra. Que Fred Júnior. Sem aí. Emprego. O Ale Oliveira bonito, o Ale Oliveira que deu certo. Ale na Oliveira, Globo, verdade. Tá lá também. É, ele tá na Crack Neto? Durante um tempo, Alexandre Pretzel tava lá também. Pretzel, então quem tá meio no limbo, ele leva lá, dá oportunidade. O Lohans também passou por passou lá. Passou por lá. O mundo, né? E é um sucesso, né? O projeto absurdamente vitorioso. O Neto é o seguinte, o Neto, querendo ou não, eu vou falar agora para não falar que depois, né, que você fala com o cara, quando o cara tá no link, fala, tá puxando saco. Eu me dou muito bem com o Neto, trabalhei com o Neto, fiz vários terceiros tempos com o Neto, quando eu fazia lá um final de semana assim, outro não. O Neto é uma figura adorável e o Neto é tão louco que uma vez a gente tava no ar lá no terceiro tempo, num domingo, e a Cris, minha filha, a Cris, minha esposa, a Mariana, minha filha, chegaram na Band. E aí, no intervalo do terceiro tempo, a menina chegou lá dentro do estúdio e falou assim, Everton, sua esposa e sua filha estão lá na portaria, aguardando para acabar o programa. O Neto falou, acabou nada, elas vão entrar, pode mandar liberar lá. Ô Neto, mas daqui tem jeito. Não, eu vou lá. Ele largou o estúdio. Nossa. Foi lá na portaria, o programa voltou, ele estava lá na portaria. Quando o programa voltou, a gente estava no ar com o Milton Neves lá e tal, ele entrou. Fui lá liberar a esposa e a filha do Everton. É um bicho maluco, cara. Ele está ouvindo a gente? Maluco. Não, não está. É um grande de um filho... Ai, caceta. O Neto... Mas então, pois não. Não, o Neto é bom para perguntar para ele, né? Eu acho que tem muito torcedor de Minas Gerais. Do estado, presidente da República, perguntar para ele sobre a Selegalo. O que que aconteceu que aquele time não deu certo? É o time delicado demais, bicho. Hein? Todo mundo elogiando o cara aqui, o time que é... Por que o time não deu certo, Neto? Eu queria ouvir dele. Ele vai falar assim, não, eu tinha o peso do Valu na época que eu joguei, aí que eu passei. Eu pesava mesmo. Eu queria ouvir dele. O Elton é um cara indelicado. Não, velho. Mas todo mundo elogiando o Neto. Mas, aí chega o Elton, lembrar um tempo em que não deu certo, então, um trabalho que ele fez, pra cobrar não, do cara ao vivo. Eu queria entender. Ô, irmão, você pergunta, você tá com a... Fala com o Elton assim, o dia que você trouxer ele na bola pra resenha... Aí você pergunta. Você pergunta pra ele, fala com ele. Aí você faz essa pergunta, porque aqui a gente recebe bem o convidado. Deixa à vontade. Você hoje, você tá muito elegante com a toalha de mesa do Itália Grill, né? Vem cá. Aprendeu, né? Itália já aprendeu. Itália Grill. Ele já aprendeu, olha, né? Olha o professor aqui, ó. Tô vendo. Olha, um dia eu chego lá. Olha os tarubi. Um dia eu chego lá. Falando em Itália Grill é bom lá, né? Muito, tá louco. Parmigianone é boa? Nu. Já comeu bolinho de bacalhau de lá? Muito. Bacalhau é minha vida, é bacon, né? Cara, ele já comeu. Hoje ele tá atacado. Já comeu. Hoje ele tá atacado. Tá louco hoje. Hoje é quinta-feira. Hoje é bacalhau. Hoje é quarta. Imagina o decreto dessa sexta, bicho. Você tá na quarta, sim. Imagina o decreto da sexta. O decreto, você viu que foi bem tranquilo na última sexta. Esse também será, porque será um decreto da eleição. Tem que ter cuidado. Deixa eu contar uma coisa. Já tá pronto o decreto? Tá pronto. Que é tema eleição. Isso é organização. Semana que vem será tema Bandeirantes. Cuidado quando você for falar aqui. Assim, eu não sou o três pontinhos. Não falo nós. Sabe o que acontece? Falo nós. Sabe o que acontece? Eu falei com a Lê já. Falou. Precisa entender que... E a carcada. Tem cuidado. Ter cuidado, se não tiver cuidado, não vira. Nunca fui demitido da TV aberta, é uma novidade pra mim. É a primeira vez que trabalha nela, né? Isso, então isso é importante. É a primeira vez que trabalha Mas nela. Já dando spoiler, que é temático, essa sexta, eleição, sexta que vem, que é o mais perigoso, que eu já... Bandeirantes, Rede Bandeirantes. Vamos conversar? Vamos mexer com os caras lá, é Brasil.
Porque aqui eu tô sacudindo a colmeia. Faça não. E não veio nenhum. Ainda não veio nenhuma vez pra mim. Eu vou pegar e... Sabe, sabe aquela figurinha que você me manda? Faço não, faço não. É, não, porque o que acontece, eu sempre falo com ele, tem que ter cuidado, porque o tempo passa, torcida brasileira. Tem que manter minha fama de mal. É, não, essa não, que é a verdade. Não, vai, não fica nessa, não. Agora, isso aí dá merda. Pessoal aí da depois Band, vai reclamar. Se... Nossa, cara, calma. Eu acho parcimônia. Que ninguém tá ouvindo nós, mas se tiver... Se quiser demitir, eu vou ficar muito triste. Agora só não manda embora do flat lá que... É bom, né, cara? Porra, eu fui no flat desse filho da puta. Esse é um aliás, 100 mil visualizações, a sua resenha lá no canal do Alê. Parabéns. Mas mais por sua causa e não por não, mim. Eu tô lá todo dia e não dá 100 mil. Como é que pode ser por mim? Tô mó esperançoso quando a gente escuta esses números aí, já pensando bora pra resenha com as duas figuras. Com certeza, vai levar pra... Valu foi um sucesso lá. Eu sou. Valu. O recorte meu, quem sou eu? Thiago Valu, 55 mil, imagina aqui. Quê? Não, mas você é um ídolo. Truco! Você é um ídolo da torcida não, cruzeirense. Não, é verdade. É verdade. Eu vi, verdade. Eu posso dizer que tá com 55 mil. Ontem, quando a gente estava numa reunião, não pode falar com quem que foi e tal, até porque pedi para não falar. A gente estava numa reunião ontem com um grande empresário e tal, e aí falando Neymar do pai. Canal no YouTube, do podcast. O Thiago não tem podcast nem canal no YouTube ainda, então não dá para vender o Thiago lá. E aí, não, vou mexer nisso aí, caralho e tal. Aí, Valu, tem endereço. Ali, tava lá. E tal. E o Elton, a gente falou do Elton lá, ele falou, bora pra resenha. O Elton já falou comigo e tal. É, trocou umas ideias comigo, né? Ali, que é uma menina também. Que você se vestir melhor. Lá, falou. Vivi. Que Vivi, isso? Pediu pra não falar os nomes. Não, mas não tem problema. Até porque Vivi, essa é a Vivi Fernandes, né? Já entrevistou ela? Já. Belo sobrenome, hein? Foi no Inimigo da Balança, na resenha. Só tem, mano. Ela, a Vivi, é boa de pegadinha, né? É, trabalhou nesses programas do trabalha. Do trabalha ainda. João Kleber? Trabalhou. Tá no SBT fazendo agora pegadinha SBT. Até hoje. Difícil ela largar. Quando ela é pegadinha, ela é muito boa atriz, né, cara? É muito boa atriz. Ela é gente boa, Lê? Hã? É gente boa? O que que tá louco? Seleção brasileira! Seleção brasileira agora! Gente, ai, é isso. Cacete. E aí, agora eu pergunto. O Tite ele leva tá mais como você lateral? Pergunta se o negócio compondo, é dele, irmão? Ele tá compondo no ouvido também? Como que você pergunta se ele o bagulho... Ele tá compondo no ouvido ali também? Pois é, o pessoal me gritou aqui, eu peguei... Opa, tem que voltar aqui, voltar agora, o tema. Futebol. Agora precisamos parar um pouco. Deixa eu ver como é que tá aqui a audiência. A audiência, se tiver ruim, nós falamos merda. Se tiver boa... E tá boa. Tá boa. A audiência só subiu, falando bobagem. Então é o seguinte... Ô, Thiago, aproveita que você tá no embalo e fala pra gente de Atlético 1, Palmeiras 0, por favor. Eu sigo desanimado, né, HG? Eu falei não isso ontem. Quando você esteve animado? Quando a gente começou o projeto aqui dos Donos da Bola, muito animado. Não, eu falo com o Atlético. Ah, porque agora você desanimou do projeto. Desanimou do programa? Não, sigo muito animado. Em relação, agora, em relação ao Atlético, a última vez que eu me animei com o Atlético foi em 2021. Esse ano eu não me animei em momento algum. Não, teve um momento que você animou assim. Não, eu não. Ganhou do Flamengo. Não, antes... A minha animação, pô. Não. Você falou que você estava muito confiante com o Atlético na Libertadores antes do jogo contra o Palmeiras. Ah, verdade. Aquele jogo do 2-0. Você animou assim. Eu me animei com a contratação do Cuca. Quando o Atlético buscou o Cuca novamente, eu falei, pode ser que dê certo. Então ali naquele momento eu me animei. Não, quando o Danilo foi expulso lá no jogo do Allianz Parque. Não. Você não deu animada? Nada. Em nada. Você falou, o Cuca não sabe, você é o Abel, o Cuca não sabe. Não sabe jogar. Pô, que droga, o Galo tá com um a mais, que desgraça. Que tristeza. Opa, expulsou mais um, agora acabou. Agora perdeu. Agora os pênaltis mesmo. Não, agora... eu não me animei. Você deu uma animada quando o Vargas foi expulso, que você falou assim, opa, agora tá quase lá, falta só mais um. Não. Só quando o Cuca foi contratado com o Atlético. Diferentemente, por exemplo, do Cruzeiro, que eu me animei o ano inteiro vendo o trabalho do Paulo Pezzolano. Lá, melhor do Brasil, mata-mata. Melhor trabalho do Brasil. Melhor trabalho da Série B do Campeonato Brasileiro. Aí. Disparado. Chupa, Valu. Mas enfim, voltando ao Atlético. O Atlético eu me animei quando o Cuca foi contratado somente. Desde então, eu não vejo no Atlético nada que me possa resgatar aquela confiança que eu tive quando o Cuca foi contratado. O Atlético nos jogos sob o comando do Cuca já são 10, né? 10 ou 9, agora não tenho certeza. Pega aqui agora. Ele não mostrou nada que possa nos animar, exceto os 45 minutos iniciais contra o Palmeiras. Fora isso, para mim, não teve nada no Atlético que eu falasse, opa, esse time vai agora,
esse time vai. Em nenhum momento eu tive isso. Pelo contrário, eu assisti ao jogo contra o Avaí, que foi o último. Já tem quase 15 dias esse jogo, né? E o Atlético ficou restrito e limitado a chuveirinho na grande área. Contra um time frágil, que é o Avaí. E aí, uma semana depois desse jogo, o São Paulo pegou o Avaí, tudo bem, dentro de casa, enfiou 4. Você é contra, você é contra o chuveirinho? Você é contra a prática do chuveirinho? Só para passar, o Cuca tem 10 jogos com 2 vitórias até agora. Muito pouco. É muito pouco. É, na verdade, preocupante, né? Que a gente viu uma... quem buscava evolução viu o oposto disso, né? Mas sabe o que eu acho? O time foi... Envolvendo, existe isso. Só rapidamente falar, pessoal do YouTube, o superchat da direita perguntas. Chegou um superchat falando que o Thiago Fernandes foi visto num rodízio de comida japonesa. Caramba, quem me viu ontem lá? Eu tava ontem lá. Poxa. Quem tava com você? Ana, te amo. Minha esposa, ainda claro. Ainda bem, hein? Imagina, nossa, ainda bem. Quem mandou, André? Miolo solto? Nossa! Esse aí é de boa. É verdade. De miolo solto. No melhor rodízio de japa de BH. Se mandar super... Aqui, ó. Quando eles fizerem aqui a propaganda, quando anunciarem com eles, eu falo qual que é. É verdade. Aliás, deixa eu mandar um beijo aqui pro... Não, vou mandar na tela da Band, que a audiência é maior e seguramente estará vendo, que é o Euler, o filho do vento. Euler, o filho do vento. Filho do bem. Aqui, não, o que eu estava dizendo é o seguinte, assim, se você que está aí no YouTube quiser mandar um superchat para perguntar ao Elton, ao Valu, ao Monstrão, ao Ale Oliveira, ao Thiago ou a mim, fica à vontade, manda aí que a gente pergunta. E aqui é o seguinte, você pergunta o que você quer e ouve o que de repente você não quer. Exatamente. Faz parte agora do nosso show. Eu tomei um susto e é bom para eu começar a saber onde e com quem eu vou sair. Meu irmão, deixa eu contar uma coisa para você. Não quem não deve não ter, não, meu Thiago. Não dá para esconder, não. Você acha que, não, brincadeira. Você acha que as esposas aqui... O problema é o seguinte, né? Thiago Valu e Thiago Fernandes se parecem bastante. O pessoal confundir, jogar pro lado errado. Caramba, vou começar a fazer isso. Deu ruim, pô, Valor. Não, era o Valor. Mas olha, é TV, hein? Isso é TV, hein? Eu teve uma vez que TV eu tava real, fazendo, é isso. Teve uma vez já que eu tava fazendo ali. Merda lá em São Paulo. Tava fazendo merda lá em São Paulo, aí eu passei num lugar lá fazendo merda. Aí o cara gritou: fala aí, Ulisses! Fala, parceiro! É nóis! Vai, Corinthians! E o Ulisses tá sempre lá. E o Ulisses tá sempre lá. O cara falou: fala, Ulisses! Fala, parceiro! Eu conheci o Ulisses lá. Aonde? Conta pra gente. Abraço pro Edu, 222. Boa, connection. Tá bom. Uhul! Que isso? Bom demais lá. Você não foi, não? Já falou. Da tua pé? Não. Gente, amanhã é sábado. Anália Franca. Hoje é sábado. Estive lá. O Valu, tomando um café. O que você acha do comportamento de um colega de trabalho como é o. Que não passa de um colega. Você faz merda na vida? Faz, né? Muito. Pô. Já fiz. Especialmente quando a gente vai, né, determinado setor da nossa casa, assim. Mas hoje em dia, totalmente quietinho, totalmente tranquilo. Manda o Nath, eu te amo, hein? Isso aí que. Você faz merda, Nath, viu? Faz quando eu vou no banheiro. O que o Thiago. Esse comportamento é aquilo que você traz, né? Isso é TV, né? Esse clima que a gente tem aqui, amistoso, isso. Cordial... O que é isso? Isso aí é YouTube, no máximo. E olha que o YouTube já tá mudando. Isso aí é coisa de vestiário, de jogo de time de futebol. Bateu a portinha, tirou o microfone, a realidade é o quê? É dura. É, a realidade é Thiago Fernandes. Não, eu falo a verdade aqui na frente de todo mundo, não tem problema isso. Eu, fora do água, converso com a Lê. É apenas um Uber que faz um trabalho péssimo, muito aquém do que eu já te prestei. Filho da mãe. A média dele de semana são 2 estrelinhas. É, exatamente. Tem uma bala, tem uma água e ainda chega atrasado. Mas estamos resolvendo esse problema graças a Urso, o nosso querido HG. Só fazendo uma de Elton aqui e voltando ao assunto que eu tava falando. Ok. Que é o Atlético. Só pra contar uma coisa. Certo. Eu não vou conseguir concentrar olhando pra ali, olhar pra lá. Vai. Então... Vai adiantar nada, porque a câmera não tá te mostrando. É porque eu acho, então, olhar pra lá, pra aquela câmera. Eu acho que... Parecendo o Geraldo Magela, o ceguinho Magela. Que é candidato. Você fala no ar, dá merda. O outro... É outro. Não, no YouTube não tem problema. O Magrela. Se é na tela da banda, tava fudido. Geraldo aí... Magrela. Que é igual eu lá na Itatiaia, no início que eu tava lá na Itatiaia. Primeira semana de Itatiaia, né? E aí, porra, e aí o João disputando a eleição, né?
Aí o João passou no corredor assim e mexeu com ele. Fala, João! Os caras vão grande, João Almeida! Serão, primeira coisa que veio na minha cabeça, ai, cara. É, ô, bicho, o cara já fez uns 6 decretos? É, 5, né, Lê? Ou 6? Acho que foi 6, hein? 2. Você ia tomar o primeiro esporro pra falar o nome de um candidato no ar. Mas não sabia que... É muito difícil. A Angelinha... Ai, caceta. Você não ia falar do Atlético? Eu ia falar do Atlético. É que eu acho que existe um conjunto de fatores que faz com que esse Atlético não esteja conseguindo jogar bola hoje. Ah, eu... Calma. Por favor, deixa eu falar com o Elton. Ele já me interrompeu, bicho. Já pensou, Elton? É o ex-Ventura. Você já experimentou botar em cima a toalha molhada, gelada, pra dar uma acalmada? Não tem condição. É só pica pro céu, pô. O homem é... Essa tua reação foi estranha. Eu tenho um pouquinho de fala medo. Cara, bizarro, bicho. Mas então, aí voltando. Pra mim existe um conjunto de fatores. Eu acho que existe... O Cuca pegou esse time com uma preparação física que não é considerada ideal pra mim. Em alguns momentos, o Atlético do Turco jogava de uma forma não tão intensa como o Cuca gosta de jogar. E aí a gente via, em muitos momentos, esse time do Turco tendo problemas para chegar no segundo tempo, por exemplo, e enfrentar um adversário e conseguir manter o nível que ele conseguiu em alguns momentos. Tem a questão que eu acho do ambiente. O Elton até trouxe que o ambiente... Mas vamos por partes. Com essa preparação física ruim, o time pontuava mais que o dobro do que agora. Sim, mas jogava diferente, Ale. Tudo bem. Outra coisa... Com 5 semanas livres, sendo que dessas 5, 2 foram de 10 dias, você não consegue melhorar o condicionamento físico? Não, não dá. Pra fazer então, com que ele quer, não dá. Então, a pré-temporada, que são só 10 dias... Não, preparador físico é o mesmo. Mas a metodologia de trabalho era diferente. Você fica 9 meses com uma metodologia completamente diferente da que adotava na temporada passada, uhum. e tinha preparação física, preparador físico na comissão técnica do próprio Turco. Ele vem com o preparador físico pro Atlético. Então, ali, o Cristiano, que é o preparador físico, ele começa a ter que se submeter a um novo chefe. E esse novo chefe... Mas se há 5 semanas não dá para melhorar? Não, não dá. Ali. Porque é mais que uma pré-temporada. Esse período tem me incomodado. Ninguém tem 5 semanas. Mas é uma pré-temporada no meio da temporada. Não tem como. Se fosse algo feito no início do ano, esse é o problema de se trocar muito técnico no Brasil e não ter convicção de quem se contrata depois. Tiago, então assim... Mas essa é da troca nesse caso aí... Foi por causa do Cuca, né? Ele escolheu sair, né? Mas aí a troca escolha... de treinador não, é um problema, mas hoje o Cuca, mais uma vez, a gente repete a frase, é vítima das próprias escolhas. Não, mas a escolha do substituto, o cara não tem nada a ver com o não, Cuca. Não, sim. Eu tô falando de não ter uma sequência de trabalho, no caso do Cuca e do resultado atual do trabalho dele, passa pelas escolhas dele. E é isso. Uma coisa é a preparação física feita pro jogo do Paulo Pezzolano. Outra coisa é a preparação física pro jogo do Turco. Não, são jogos distintos. Sim, mas eu acho que com 5 semanas você consegue adaptar. Olha, eu acho que no meio da temporada não. Thiago, eu acho meio complicado pegar nesse ponto aí. Porque a gente já viu muito intertemporadas, né? Era aquele período que dava uma pausa por causa da Copa do Mundo. Não, mas e a gente via o time manter um ritmo, um pique. Naquele período que ficava um mês, né? Um mês, né? Por exemplo, Copa de 2014, cinco semanas. Só que nesse período você não tem 5 jogos que exigem o máximo do seu nível físico e de... O Dorival não teve 3 dias. De consciência. Cara, 3 dias ele não teve. Não, aí ele pega, aí ele enfrenta o Atlético. No terceiro dia de trabalho ele enfrenta o Atlético e perde. Aí depois de uma semana a gente começa a ver trabalho melhor do Dorival. Mas tem uma situação, que é o que eu disse, pra mim é um conjunto de fatores. Além desse, tem a questão do ambiente, que eu acho que não é o melhor que tem, independentemente da presença, porque assim, você tem a sua informação, sim. Eu tenho uma informação até parecida, que é parecido com o do ano passado, só que não quer dizer que o do ano passado era 100%. Sim. Não. E nunca existiu. Isso. Como não é um ambiente maravilhoso do Abel, que vai ser o campeão brasileiro, os jogadores do Palmeiras. Isso é natural, gente. Cara, é natural, só que aí você tem uma situação que com 35 pessoas. Existe uma interrupção de 9 meses desse trabalho com o cara dizendo, eu vou sair, ele vai e volta. Mexe com todo o psicológico dos caras, mexe com a forma dos caras trabalhar. E eu acho que o ambiente faz diferença também. Aí tem o ambiente, a preparação física. Tem outras questões que além dessa, que, por exemplo, para mim a questão anímica. Os caras, em muitos momentos, eles perdem a confiança. O time vencia todo mundo. Chega agora, os caras não conseguem ganhar do Avaí, não conseguem ganhar do Red Bull Bragantino dentro de casa, não conseguem ganhar de ninguém.
animicamente fica ruim. A sua confiança não é a mesma. Poxa, tudo que eu faço não dá certo. O que eu tento não dá certo. A bola bate na trave, o goleiro defende. Eu não consigo construir. Então, ou então a gente não tem uma jogada então, que a gente foi ensaiado. Essas explicações que nós estamos buscando aqui, também em determinado momento, eles estão buscando lá. Porque é um negócio que chega ao ponto do inexplicável. É um time que jogava bola e hoje ele não demonstra nenhum tipo de entrosamento que um jogo ridículo que o Atlético fez diante do Avaí. O jogo contra o Avaí é deprimente para o Atlético. Parecia que era um amontoado de gente que nunca jogou junto e que não tinha qualidade nenhuma. É assustador o que o Atlético mostrou contra o Avaí. E é aí que eu fico assim. No dia, eu sentei e pensei, cara, qual a explicação que eu posso dar sobre esse time do Atlético? Você não consegue. Não consigo. Sabe por que você não consegue? Porque ninguém consegue. Alguém te convenceu até agora? Não. Cuca. Nada. Sobre Caetano, sabe Vitor, o que acontece? Alan, Keno, qualquer um falando. Quando o Cuca, quando o Atlético joga o futebol que jogou contra o Avaí, se não fosse o Cuca, que eu sei que é um bom treinador, eu diria, esse time é muito mal treinado. E esse treinador é muito ruim. Se não fosse o Cuca. Oxe. Eu sei que o Cuca é um bom treinador. O Turco caiu com 8 jogos de invencibilidade no brasileiro. Mas o trabalho era. O resultado acontecia, o trabalho era ruim. E aqui, porque os próprios jogadores falavam que o treino dele era ruim. A não, questão. A aqui, questão... o time agora é mal treinado e não tem resultado. Nesse momento. Não, mas o Cuca fala contigo. Que os treinos são ótimos. Eu conversei com um jogador que falou comigo que os treinos são ótimos. Eu vi o que aconteceu no jogo contra o Avaí e, sinceramente, aquilo ali pra mim é coisa de time mal treinado. Cara, não tem uma jogada. Nada. Uma nada, jogada. Nada. Pois nada. É, tem mas um peraí, esboço peraí. De conjunto. Não é treinado ou não querem executar? Não, é um time mal treinado que me parece ali. Mas aí tem essa questão. Pode ser que os caras não queiram executar. E aí recai novamente sobre o ambiente. Aí sobre o ambiente. Se ninguém gostar dele. Vamos voltar para a tela da Band. Embora, meu povo. Obrigado para quem está no YouTube aí. Daqui a pouco, dobradinha com São Paulo. Estaremos com Neto, Veloso, Souza, todo o timaço lá de São Paulo, falando de Atlético e Palmeiras. Mas agora vamos falar da KTO. Da KTO aqui, o grande Andrezão. Pessoal, a KTO, além do Campeonato Brasileiro que está de volta hoje, além dos jogos da seleção, além de campeonatos do mundo todo, que você pode entrar lá na KTO.com e palpitar e brincar com a gente, usando sempre o cupom DONOS, tá? Você que tá aí do outro lado, qualquer lugar que você estiver, na tela da Band, tá no YouTube, de qualquer cidade, estado, país, tá vendo a gente? Acesse o KTO.com, usa lá o cupom DONOS e se você colocar 100zinho lá para brincar, você vai ganhar mais 20. Você vai lá no suporte e fala, ó, quero meus 20 aí, que eu botei 100zinho aqui, tô fazendo meu cadastro agora. Você vai cadastrar, papapá, papapá, fez o cadastro. Aqui, ó, em verde, Donos MG, bate lá, cupom Donos MG, pimba, e já vai lá no suporte que vai ganhar mais 20% do valor que você colocar, limitado, obviamente, a 100 reais, beleza? Então, como a bola vai rolar hoje, vamos então, primeiro começando com... Eu vou na KTO hoje, já fui e já apostei em Atlético 1, Palmeiras 0, você, Thiago Fernandes, KTO.com. Eu vou apostar hoje Palmeiras 1, Atlético 0. Palmeiras 1, atleta animadão e extremamente otimista, Thiago Fernandes. Thiago Valor, Atlético 1, Palmeiras 0. Atlético 1, Palmeiras 1. Empate, então, Muretou ou Valuzeira? Elton, KTO.com, usando o cupom DONOS lá na hora do cadastro. Aqui, ó. 1 para o Atlético, 0 para o Palmeiras. Aqui, ó, 2-1 para o Atlético. Opa! Pronto, boa. Falei. Falou. Opa! Alê, por gentileza, comigo Atlético não... 1.0, Alê. Fica comigo na KTO. KTO.com, Alê. Comigo não tem, sabe? É mais de um gol, ambos marcam. Nossa, velho, que... Hã?
Pegou ou não? Nossa, vai, velho. Né? Não é possível. O quê? Ponte Cruzeiro, 1-1, Valuzeira. Ponte Preta, 2, Cruzeiro, 3. Ó, goela larga, hein? Bom, ambos marcam e vai faturar bem na KTO lá. Thiago Fernandes, Ponte 1, Cruzeiro 1. Ponte 1-0 no Cruzeiro. Nossa, animadão com o futebol mineiro, hein? Porra, tá vai ser demitido animadão. Antes que eu. Elton Novaes, Ponte 1, Cruzeiro 1. Eu acho que como a turma tá vindo de uma ressaquinha boa... É isso aí. 1-1. 1-1, vem comigo, vem comigo. Aliás, quem vem comigo sempre ganha, Alê. 0-0. Esse jogo. Nossa, 0-0. Animadão, Alê, hein? 0-0, então. Cuiabá 1... Não, Cuiabá 1, América... Também 1, Elton Novaes, KTO.com. 1 para o Cuiabá, 1 para o América. Marca aí, pessoal. 1-0 pro América. Esse time é bom. Alê. Cuiabá 1, Coelho 2. Ó, bom, bom, bom. Thiago Valu. Cuiabá 0, América 2. Pô, garoto, animadão, hein? Eu sei que seu coração tem uma partezinha que é verde aí. Você, Thiago Fernandes. Cuiabá 3, América 1, quer ver? Não, não. Agora esse vai vencer. 3-0 pro América. Quê? 3-0 pro América. Descobri que time você torce, seu safado. KTO.com. Entra lá, cadastra, usa o cupom DONOSMG e vem brincar com a gente. E é bom demais brincar na KTO. São madrugadas, que até altas horas. Minha esposa até falou, quem você tá falando? Aí foi com a KTO, tá aqui, ó. Levantei o celular. Como é que é, André? Ah, rapaz, vamos pro intervalo. Na volta, vamos fazer um link com Donos da Bola São Paulo. Eita. Estaremos com Neto, Veloso, Souza e toda a rapaziada. Até já.
estamos de volta. Estamos de volta aqui com os donos da bola. Já já vamos bater um papo com o São Paulo, com o Neto, com o Veloso, com o Souza e também com o Rogério Assis, o Canhão, para falar desse Atlético 1, Palmeiras 0. Estamos abrindo o link daqui a pouco com São Paulo. Então você vê São Paulo aqui, São Paulo vê a gente lá, esse bate-papo com o Netão, futuro governador de São Paulo e posteriormente presidente da República. Só não é se não quiser, porque o Neto é uma figura do povo. Sendo uma figura do povo, é candidatar e levar, irmão. É o governo de São Paulo, é a presidência da República, e o Neto é um sujeito muito generoso. E ele é candidatar e ganhar. Mas ele não quer, não. Ele quer ficar com nós aqui na Band. Então, daqui a pouco vamos começar esse papo. É, já estamos entrando no Corinthians. No link. Como é que é? Ele vai ser presidente do Corinthians. Sim. É, tem que ver se ele quer ser presidente do Corinthians ou da República, né? Não, ele prefere do Corinthians. É? Pela informação aí que eu ouço, é do Corinthians, né? É que o Ale que tá falando. Eu tô aparecendo aqui, mas o Ale que tá falando. Você é minha marionete. Porque, mais uma vez, chama... Ah, pessoal, só... Só lembrando a você que está do outro lado, que você pode se inscrever no nosso canal, youtube.com/TV Band Minas. E aí, se você se inscrever lá, eu esqueci de falar com vocês. Gente, temos aqui 4 pares de ingressos para Atlético e Palmeiras. Como poderia esquecer no final do programa? Meu Deus do céu! Só vale para quem se inscrever no canal. Tá aqui, ó. 4 pares de ingressos, roxo superior, Atlético e Palmeiras, Atlético 1, Palmeiras 0, 4 pares. Só vale para quem se inscrever no nosso canal. Você vai lá, se inscreve no canal, printa a sua inscrição do celular ou do computador, printa e manda para o nosso Band Zap, que é esse número que está aqui em cima, 997727663. Entre todos que fizerem, que se inscreverem no canal e que chamarem aqui, a gente vai sortear os ingressos, beleza? O ingressinho é bom, né? Dado. Que tá lá com... Desculpa, Guimarães. É Guimarães, Ribeiro, pra mim é tudo igual. Eu igual. Ribeiro tem dinheiro, Guimarães, né? Ribeiro, vem tudo português. É, ah, você não tem dinheiro, né? Mas você tem uma filha bonita, tem uma esposa bonita, renovou o contrato aí, era pra sair da banda e ficou, pegou uma grana violenta, não vem com um negócio de vitimismo pra cima de mim, não. Se graças a Deus, seu monstro sagrado, baita narrador, fala pra mim aí, Everton, cuidado com o delay, você, o Ale Oliveira, dá o seu time que tá aí, e o que, que você pode falar do Atlético Mineiro que enfrenta o Palmeiras hoje? Everton Guimarães, monstro aí sagrado. Sim, boa. Beijo, Neto, abraço a todos, abraço, Veloso Souza, Rogério Assis, Canhão, meu irmão, vocês estão muito queridos. Tô aqui com o Ale, tô com o Elton, tô com o Thiago Fernandes, tá, tô com o Thiago Valu também, pra falar de Atlético 1, Palmeiras 0. Eu não tenho motivo nenhum para acreditar nesse placar, porque o Atlético vem numa fase horrenda, o Palmeiras é um time muito competitivo e como visitante, não precisa nem contar o resto da história, mas acho que hoje vão parar de empatar, acho que hoje é 1-0. Ale Oliveira, aliás, ô Neto, conta uma coisa para você rapidinho aqui, o Ale Oliveira passou a morar aqui já faz uns 2 meses, monstrão? É, 2 meses. Uns 2 meses, Neto, adivinha onde eu levei ele, Neto? Claro que você vai saber, fala aí, Neto. Nilson Sagitário, Ale Oliveira, como é que você tá vendo o Cuca com esse cabelo maravilhoso aí, esse cabelo incrível aí, e o Cuca vai dar o que falar ou não? Depois aí a pergunta pra todos os comentaristas daí, e aí a gente faz um ping-pong. Eu pergunto pra vocês aí, e o Everton pergunta pra nós aqui. Vamos lá, Ale Oliveira, parabéns por serem os donos da bola aí, monstro sagrado, um dos caras mais maravilhosos que tem aí. Tamo junto, Ale Oliveira. Ei, tá, né? Gordo, hein? Tô de vermelho ainda, uma mistura tá de Chapolin com o Seu Barriga, que fica um mix interessante, homenagem ao Chaves. É, Netão maravilhoso. Cara, eu acho que o Cuca, ele não tem o elenco nas mãos, não, mas hoje, como é um jogo gigante, aliás, o melhor jogo do Galo nesse ano foi contra o Palmeiras na Libertadores, no Mineirão, eu acho que os jogadores vão jogar por eles, e também o Palmeiras está muito desfalcado. Por isso que eu tô acreditando muito, mas muito hoje que vai dar um empate, viu, Netão? Me engravida de trigêmeos. Agora eu vou fazer daqui pro Veloso aí, meu irmão Veloso. Beijo pra você. Ô, Velozão, eu tenho dito aqui que o Palmeiras meio que atingiu o platô, que não quer dizer que vai cair de rendimento. Atingiu o platô, mas pode manter. O Palmeiras me parece que atingiu o platô. Não é um futebol muito vistoso, mas altamente competitivo. Mas contra o Atlético, nos 4 jogos pela Libertadores e pelo Brasileiro também, ninguém ganha de ninguém. Por quê, Veloso? Um abraço. Um abraço para você também, Everton. Um abraço a todos aí. Não, sem dúvida que o Abel vem há muito tempo tirando tudo desses jogadores, né? O Palmeiras tem um grupo hoje
muito mais limitado do que o Abel começou até a trabalhar, tem mais dificuldade e hoje sofre muito com esses desfalques. Para o jogo de hoje, principalmente contra um Atlético, o Cuca está dizendo aí que vai reagir, que não vai ficar nessa condição, que é muito ruim do Atlético, decepcionante. Ele vai com força máxima aí tentando uma vitória. Mas eu ainda fico com o Alê, viu, Everton? Apesar de você já ter dado o resultado aí, dizendo que vai falar sobre o jogo de 1-0 para o Atlético, para mim vai repetir esse empate. Palmeiras vai para Belo Horizonte, é um time competitivo, não perdeu na competição ainda fora de casa e para mim, ó, 1-1. Ô, Elton, me diz aí você a importância do estádio eu sei que é só mostrar o câmera seu aí, não é o câmera meu aqui. É o câmera seu que tem que mostrar o Elton aqui. Alguém deve estar dormindo aí em Belo Horizonte, que não sou eu. Elton, monstro sagrado, que essa camisa é da Facínios, bonita pra caramba, diga-se de passagem. Só teve essa camisa, linda, maravilhosa, com o estádio MRV do Atlético. O Atlético vai se fortalecer para ganhar mais títulos. E por que o Atlético deu tanto mole esse ano, Elton? Ô Neto, olha só. Primeiro, uma satisfação gigantesca bater esse papo com vocês aqui. Falando da Arena, a Arena vai ser um ganho muito grande para o Atlético. O Atlético sempre teve essa força da torcida, a importância da torcida do Atlético, que você conhece bem, sabe da capacidade dela. Então, o ano de 2023, ele é muito especial. Não, eu conheço, mas só ele... os bar. Ele passa também pelo momento que o Atlético está vivendo agora, o ano de 2023. Já que o Atlético precisa e muito da vaga na Libertadores para a próxima temporada ser forte do Atlético jogando nesse estádio. E o atual momento do Atlético é aquele momento que a gente busca explicações aqui em Minas Gerais pelo que o Atlético está vivendo. Porque o time é o mesmo que o Cuca trabalhou em determinado momento na temporada passada. E esse ano, nem 10 partidas com o Cuca, o Atlético tem apenas 2 vitórias. Vem de uma sequência muito ruim, pegando times que estavam abaixo dele e não conseguindo propor minimamente o jogo. Mas para a partida de hoje contra o Palmeiras, eu acredito muito que o elenco vai dar uma resposta e vai conseguir a vitória de 2-1, viu, Neto? Agora eu quero perguntar pro Souza aí, porque é o seguinte, Souzinha... Everton Guimarães, faz a pergunta pro Souza. Agora, do lado de cá, ó, o Palmeiras tem desfalques importantes, não tem o Abel no banco, você não tem o Gomes, você não tem Zé Rafael, você não tem Veiga, você não tem Danilo, e do lado de cá, o Atlético não tem Igor Rabelo, que não era titular, mas vinha numa fase boa, não tem o Arana, não tem... O Hulk é dúvida... E o Júnior Alonso também não joga. Quem pode sentir mais com os desfalques, hein, Souzinha? Fala, Everton, boa tarde. Eu acredito que o maior... Souza, só não, faz, só fala... Responde o que perguntou. Tá, desculpa, então. Vai fazer boa tarde e depois acabar o programa. Tá, desculpa. Eu acredito que quem sofre mais, quem perde mais nisso tudo é o Palmeiras. O Palmeiras tem um time titular, os reservas do Palmeiras não têm a mesma qualidade do time titular, então eu acredito que por tudo isso, apesar de ser desfalque importante para o Atlético Mineiro, eu acredito, como o jogo é fora também, quem acaba perdendo com isso tudo é o Palmeiras, por isso que eu disse aqui ontem, tá e digo aqui, pô, hoje. Mas peraí. Mas quem foi? Tá gaguejando por quê? Só porque nós estamos ao vivo de Belo Horizonte pra cá? Mas tá gaguejando por quê? Eu tô acostumado com isso já. Então fala certo, rapaz. Eu acredito que é 2-0 pro Galo hoje. Então tá bom. Thiago Valube, conta aí por que o Nacho deixou de jogar, por que o Zarate deixou de jogar, por que o Hulk deixou de jogar, por que o time do Atlético perdeu a preparação física, porque era um time muito forte fisicamente. Por que o meio-campo perdeu essa parada toda, Thiago? Prazer falar com você, Neto. Um abraço para você e para todos os amigos. Eu acho que a falha, a continuidade, o ano do Atlético não é bom desde a escolha, né, do Turco. E eu, particularmente, sempre chamo a atenção aqui dos companheiros. O Nacho não vai resolver todos os problemas do Atlético a essa altura do campeonato. Mas entendo que, por exemplo, na partida contra o Avaí, muito mal utilizado, do lado direito, jogando como uma espécie de ponta, ele é um jogador, no meu entendimento, que deveria estar ali mais ajudando a organização. E aquela questão, Neto, que você sabe bem, um coletivo, ele acaba, quando está bem, os jogadores que já são ótimos vivem uma fase maravilhosa, os que são medianos, às vezes, sobem também, mas quando esse coletivo acaba por não estar tão bom, acontecem também que as falhas ficam mais evidentes. Agora eu vou mandar no peito do Rogério Assis, o Canhão. É, Guimarães, pode fazer pergunta pro Canhão, irmão. Grande Canhão, beijo pra você, meu irmão. Canhão, é sem titubear, no pique. E aí eu tô falando de história no futebol.
O Abel é mais técnico do que o Cuca tem mais história que o Abel. Quem você acha que é o melhor técnico? Querido Everton, um abraço para todos aí. O Abel é mais técnico que o Cuca. O Abel tem pouco tempo de futebol brasileiro, já ganhou vários títulos e já conseguiu mostrar que tem muita qualidade. O Cuca, ele voltou para o Galo para tentar ir para a seleção brasileira. Se lascou, não deu certo o projeto. E para mim, o Cuca é o principal culpado nesse momento no Galo. Porque eu não admito um técnico que não consiga fazer jogar um time com essa qualidade. Um elenco que tem o Atlético Mineiro. É um mico do Campeonato Brasileiro. É um fiasco do Campeonato Brasileiro. Netão, eu fecha com o Thiago Fernandes. Para mim, o Cuca é muito melhor do que o Abel Ferreira pela história. No momento, o Abel Ferreira está melhor. Ô, Thiago Fernandes, você que está quietinho aí, fala para mim, por que a torcida do Galo está pegando tanto no pé dos jogadores em relação à balada, essa coisa toda? E por... Você acha que antes eles não estavam fazendo isso na fase boa? Né? Diz que balada. Então, se fosse na época minha... Na época do Renato. Do Renato Gaúcho e do Gaúcho que tá no céu, não era disque balada. Os caras têm que entrar dentro da garrafa. É, prazer falar contigo, Neto. É, o torcedor, ele se incomoda muito com o resultado. O resultado incomoda bastante o torcedor e é por isso que eles, nesse momento, fazem essa ideia do disque balada. Pra mim, não tem efeito algum, pelo contrário. Se tem efeito, ele é negativo. Porque é muito mais fácil pra depois... o atleta querer sair, deixar o clube, e pode deixar o clube de forma gratuita. Pode conseguir se desligar desse contrato e conseguir uma coisa bem melhor posteriormente, porque ninguém suporta isso. E no dia que eu disse aqui sobre esse assunto, eu repito, isso para mim é coisa de vagabundo, que fica atrás de torcedor, ou de jogador, fora de casa ou em qualquer lugar que igual. Ele esteja. Pensa igual. Ô Thiago, você tá bem, você foi o melhor de todos aí. Você arrebentou. No dia a dia é o melhor mesmo. O Alê! Depois de todos, o Alê Oliveira. Agradecer o Alê Oliveira, monstro sagrado, pro Everton Guimarães, que é um cara excepcional há tanto tempo com a gente aqui na Band. O Thiago Valu, que tá mais pra Vudu do que pra Valu. O Elton também. É, eu queria achar. Eu acho que a gente deveria fazer mais isso. E também no jogo do Cruzeiro. Porque o Cruzeiro é um time de Dirceu Lopes, de Joãozinho. Cruzeiro é um time que deixou com que nós pudéssemos ter a toca da raposa, fazendo a seleção brasileira ganhar títulos importantes e saber a importância do Cruzeiro na primeira divisão, do Atlético, do América, que está arrebentando a boca do balão, e principalmente ao povo mineiro, que é o melhor povo do mundo, diga-se de passagem, né? E que, diga-se de passagem, uma coisa impressionante, o povo mineiro. Ô Everton, obrigado a vocês todos aí, eu gostei muito de fazer esse bate-bola com vocês. O que é legal para todos nós, é legal para vocês aí, parabéns ao Alê Oliveira, que continua arrebentando aí pro Thiago, pros dois Thiagos, pro Elton também, e para você, Everton Guimarães, que é um monstro sagrado. Valeu, irmão? Beijo, Neto, um abraço, fica com Deus aí, todo mundo. Valeu, pessoal. Tamo junto e misturado. É o seguinte... Tá aí, pessoal, baita resenha, hein? Baita resenha. E a gente, como o Neto disse, a gente vai fazer isso mais vezes, porque a partir do ano que vem, e nessa sinergia, né, que é uma exigência, meio que uma sugestão da Band de São Paulo, é que essa sinergia ela seja cada vez mais ativa mesmo e implantada. Então, ano que vem, a gente vai ter o Cruzeiro, o América e o Atlético na elite do futebol brasileiro. Então, a gente vai ter mais essa mistura com São Paulo, com o Rio de Janeiro, lá com o GV, com o Carlos Alberto. Lá no Sul com o Meneghetti, com o Baldasso, com o João Batista Filho, com o César Cidade, com todo mundo. Então a gente sempre vai fazer isso. Muito legal mesmo a iniciativa. Muito obrigado aqui ao Rodrigues Coralli, que comprou a ideia maluca. Pessoal da parte técnica daqui, lá de São Paulo. E vamos espalhar o bolinho, meu povo. Pode levantar, gente, todo mundo. Ah, é? Fica na frescura, porque tá na TV. Ai, a câmera... Eu vou deixar essa cadeira aqui. Não, pode puxar, pode levar. Raul perguntou. Não, leva a cadeira, leva tudo, gente. O programa é ao vivo. Pode puxar e levar, não tem problema não. Boa, só lembrando, pessoal, dos ingressos, hein? Pegue o seu banquinho e saia de mansinho. O Raul perguntou. Você não acertou. Ele é da Record, não vamos cantar mais não. Ganhadores de pares de ingressos que se inscreveram no nosso canal. Só confirma pra mim se é superior roxo mesmo aí, acho que é. Superior roxo. Superior roxo, é isso mesmo. Então é o seguinte, 4 pares de ingressos para Atlético e Palmeiras logo mais. Presente da grande MM Veículos, presente pra você. Então tá aí, 4 pares de ingressos.
Os nomes, por favor, André. Zé! Pamela Mota. Pamela Mota. 6966, final. Diego Oliveira. 8301. Rafael Machado. 3376. E Edson com I. 5553. Nossa produção vai entrar em contato com vocês. Não é Edson. Vocês buscarem os ingressos aqui na Band. Raja Gabalha, 2221. A Itatiaia na Barão, 2222. Você sabe o que isso quer dizer? Nada. Absolutamente nada. Ô, André, quanto tempo nós temos aí, André? Zé! Nossa, tem tempo demais. O atacante Hulk pode pintar no time hoje. Thiago Fernandes, Hulk joga hoje ou não joga? É, Alê, Hulk joga ou não joga? Os dois respondem. Olha, Everton, eu acredito que ele não entra em campo. Se na segunda-feira ele fez fisioterapia, para mim, bem difícil que ele esteja à disposição do técnico Cuca na partida de hoje. Alê Oliveira, que temos de novo aí. Seu WhatsApp tá vibrando. Cara, aí. Eu não revelo esse tipo de... Mas eu acho que isso aí é o que acontece. A minha esposa, Carol, que você conhece, ela vai pro jogo e ela vai no camarote do homem, ok? Qual homem? Do incrível Hulk. Entendi. E aí eu tava organizando com ele, como é que faz pra pegar aí o aí pra pegar o negócio, falou assim, fala com o Gleitson, né, que é o caseirinho, o Gleitson. Caseirinho oficial, eu sou o caseirinho extra oficial. Fala você é concierge, com... Ale, é diferente. Isso. Você é caseiro do Hulk? Gerente de logística. Fala com o Gletson, que ele vai entregar pra você, não sei o que. Fala, como é que vai fazer? Fazer o seguinte, eu vou levar a patroa e eu te encontro a Carol. Nossa, lá. Eu não entendi nada que esse cara tá falando. Esse cara, você tá usando droga, Ale? Pera aí, deixa eu resumir. Quem vai levar a patroa? O Gletson. Ah, ele vai levar a esposa do Hulk. O Hulk vai antes. Captei vossa mensagem, honorável guru. Amabilíssimo guru. Eu não tô falando nada. Tô falando? Se o cara que presta serviço pro Hulk vai ao estádio, isso pode demonstrar que ele está relacionado. Que ele está relacionado. Ou não, né? Porque ele viajou e não jogou. Senão o Hulk ia levar a própria esposa, o próprio camarote que é dele. Ele pode estar junto com um grupo. Vai ficar junto com um grupo, vai pro vestiário, faz tudo. E fica no banco. Posso também, palpitar, quem sabe? Só palpite, sem informação. Sim. Palpite, não, eu acho que joga. Não, eu acho que não joga. Banco, cara. Eu acho que banco. Cara, ele fez fisioterapia. 30, acho que joga 30 minutos. No ele fez tempo. Fisioterapia. Não mais que isso. Na segunda-feira. Não participou de treino com bola. Na terça, ele manteve a situação. Cara, pra jogar hoje é assim. Eu acho que é arriscar demais. É, ficar no banco, segurar um pouco, se necessário, entra ao decorrer do jogo. Eu acho que vai nessa. Não, eu acho que se ele não fosse trocar a roupa. Ele chegava lá 9 horas, o jogo era 9h45, né? É, isso. Chegava lá 9 horas com a patroa, descia, ia lá no vestiário e falava, pessoal, boa sorte aí, oração e tudo. Uhum. Eu acho, né? Sim. Mas não, eu acho que ele vai colocar roupa, ele vai pro banco. É, até porque pelado não pode, né? Não, coloca a roupa de jogo. Logo! Tá. O sujeito nu, imagina o Hulk nu. Vai encher a boca da muita gente, vai gostar. Aí, abaixo. Que homem. Então é o seguinte, eu tô até tentando levantar a informação aqui. Vai no teu pé. Vou tentar descobrir calma aqui também que tá se indo. Ele calma se que tá pode indo. Ser que ele vá. Calma que tá indo. Calma que tá indo. Estão tentando ver aqui se vai ou se não vai. Mas o Ale já deu uma informação importante. Importantíssimo. O cara que presta serviço pra ele vai pro estádio. Mas ele viajou e não jogou. Eu não sei, eu não tenho informação. É achismo puro. Eu acho que vai pro jogo, mas eu só acho que vai. Sabe aquele jogador, motor do time mesmo, motorzinho do time? Juninho no América, por exemplo. Que quando entra em campo, gera impacto positivo, faz o time render, é assim o Sicredi, meu povo. Uma instituição financeira, o Sicredi é o Neto Moura do Cruzeiro, o Sicredi é o Hulk do Atlético. A economia gera desenvolvimento, onde tem essa bandeira aqui, você pode chegar e trazer sua conta para cá. Sabe por quê? Porque você fica por anos e anos e anos movimentando o seu rico dinheirinho, numa instituição que não te nota, que não faz nada por você, quando você precisa uma burocracia desgraçada, aqui não. Aqui é outro nível. Primeiro que o nível das nossas agências é diferente, não parecem agências. Tem porta giratória, os caras com escopeta, não tem nada disso não. Você entra, você é bem recebido, você senta, toma um café, toma uma água, bate papo, expõe suas ideias, é muito bem recebido, você é muito bem acolhido. São mais de 6 milhões de associados no Brasil.
Venha crescer com o Sicredi. Aliás, o Sicredi, quando começou com a gente aqui, não tinha nem 5 milhões. E agora já chegou a 6. Aliás, 6.380, o André está me dizendo aqui. Presente no Brasil todo. A cooperativa de crédito, a maior e com mais número de cooperados no Brasil. Então, traga o seu dinheiro, porque aqui seu dinheiro rende um mundo melhor. E venha crescer com o Sicredi, com o gigante Sicredi, que eu tenho um orgulho danado de fazer parte. Beijo para a Aline, minha gerente, Ismael, que é o homem que cuida do Sicredi aqui no estado de Minas Gerais. Beijo para vocês, muito obrigado por me deixarem feliz aí no Sicredi. Quanto tempo aí, Andrezão? Então, já estamos caminhando para o final. Lembrando que o Elton mostrou ali os ingressos, já demos os nomes dos ganhadores, nossa produção vai entrar em contato. Aí vocês vêm até aqui para pegar cada um levando um par de ingressos para Atlético e Palmeiras logo mais no Mineirão. Não é um simples Atlético e Palmeiras, é um Atlético 1, Palmeiras 0. O Stefano Pouco está dizendo ali que será 2-0 para o Atlético e não 1-0, porque o Atlético vai fazer 2 e dessa vez não vai deixar empatar, né, Stefano? Lá do deusmedibre.com.com.br. .com.br, deusmedibre.com.br. É, o Stefano Pouco dizendo que o Atlético vence por 2-0. O Genta falou que o Atlético 4-0. O Rodrigo Genta está parecendo mais do que nunca o papai Smurf. É impressionante. Ele envelheceu 100 anos em 10 e não 10 em 100. Em 3. Vamos embora, meu povo! Abraço!